Querido diário, são 5 horas da manhã e não consigo pregar olho. Desde as 4 da manhã que tenho um sentimento invulgar. Sinto-me alterado. Será que tem a ver com a lua cheia? Já no passado mês foi a mesma história. Foi a mesma coisa que não dizer nada, pois falei no assunto à minha mãe da última vez que me senti desta maneira. Simplesmente fui ignorado.